Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Os mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Iniesta meteu um bico nela, lá pra frente. Rodrigo. Jogou na frente, pra ver o que dá. Ozil. Está armado o contra-ataque. Bola enfiada entre a marcação. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Kalinic. Desarmou o adversário e saiu com ela. Renan Lodi. Rodrigo. Meteu a bola pra frente. Deu um chutão pra frente. Kalinic. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? Milton, é básica. Jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para a turma de frente. Passe para frente. O juiz acaba dando uma falta. Partiu com a bola em direção ao gol. Marcos Alonso. Bola enfiada pelo meio da defesa. E eles ligaram o contra-ataque. Rodrigo. Ele procura o espaço para cruzar. Iniesta. Abriu ali pela direita. Partiram da defesa para o ataque. Lançamento por entre a defesa. Vem o passe. Ele avança. Ninguém segura. Rodrigo. O placar continua mesmo, hein? 0-0. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Bateu pro gol! Gol! Incrível! Foi espetacular a maneira como ele bateu na bola. Eu adoro gol de sem pulo, gol de voleio, do jeito que você quiser. E não é qualquer um que pode querer e fazer como ele fez. É gol pra quem sabe. E o time sai na frente, 1-0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Procurou o lado do campo. A metida de bola. E o juiz marca falta. Daí é para bater direto. Boa chance para o Mertens. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Iniesta. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. E o time parte em contra-ataque. Foi bem no lance, fez o corte. Cruz ficou com a bola na tentativa da enfiada.
A ideia foi ótima, a visão de jogo também. Só faltou acertar o passe. Tentou o passe. Mertens! Rodrigo. Isco. Tentou a metida de bola. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Ozil procurou alguém ali na frente. Chutão para frente. Recebe Cavani. Metida de bola por cima. A defesa cortou mais uma vez. Bola enfiada entre a marcação. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. Invadiu, olha a chance. Gol! O time conseguiu. Empatou e agora vai para cima. A bola sobrou e ele marcou. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. Todo mundo sabia que ia ser um jogão bem disputado. O empate está dando a lógica. Botou para correr. E ele aparece para o corte. Iniesta, a metida de bola para frente. Recebeu o passe. Lançamento por entre a defesa. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. Não há torcedor que possa reclamar quando o time está compenetrado, focado nessa raça de posição para jogar futebol. O jogo aqui começou bem movimentado com o placar de 1-1. A torcida certamente vai querer ver o mesmo empenho dos dois times nos próximos 45 minutos. A bola já está rolando mais uma vez. Renan Lodi. Vem o passe. Kalinic. Seria maravilhoso. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. Fez o lançamento para frente. Está em boa posição. A metida de bola. E lá vem gol! Esse foi para esfriar de vez o adversário. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Mandou a bola para o ataque. Tentou o passe. A bola passou. Emendou! Agora eles estão dois gols na frente. Um foguete assim não dá para o goleiro segurar. Que bomba, que pancada e que precisão. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Parece que ele está louquinho para receber um cartão. É o último aviso do juiz. Ou ele muda de postura, ou ele não deixa a toalha em cima da cama, ou vai ser expulso. Meteu em direção à linha de fundo. Mertens. Ozil. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas, uma chegada bem mais forte. Falta marcada.
Iniesta. Iniesta. Rodrigo. Tentou a metida de bola. Subiu e meteu a cabeça na bola. Gol! Que passeio do time hoje! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Vamos ouvir a opinião. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. A posição é boa. Kalinic! O goleiro faz uma grande defesa nesta finalização. Rodrigo. Recebe Mertens. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele tentou resolver no talento, mas essa aí foi falta. Acabar arrumando para a cabeça, para o time dele, para o placar do adversário. Como é que faz uma falta completamente sem necessidade, cara? Chegou junto, roubou a bola. A metida de bola. Renan Lodi. Chegou bem, recuperou a bola. A falta está marcada. Metida de bola ali para o companheiro. Foi bem ali a defesa. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. A intenção foi ótima, mas na prática... Vai tentar a batida! Passe pelo alto! Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. Sálico. Ele é muito habilidoso. Ninguém tira a bola dele. Uma. Chutou. Gol! Tudo ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu para o abraço. Veio do banco e rapidinho conseguiu marcar. Essa é para consagrar o jogador e o treinador que o escalou. Já de primeira já faz o gol. Recomeça a partida agora com 2 gols de diferença. Opa, que beleza. Essa foi por muito pouco. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Vai tentar entrar na área. Lançamento por entre a defesa. O time... Mares. Deixa toda a zaga para trás. A batida! Gol!
botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e erra feio na hora da conclusão. Vem a batida! Defendeu o goleiro! Cavani. Mandou por cima. A cabeçada! Bem o goleirão, muito bem. Meteu a testa na bola. O cabeceio não foi ruim, mas acabou errando o alvo. Rodrigo Caio.